e tudo aquilo que você quer viver e às vezes ainda não consegue viver. Então, se torna uma oportunidade urgente de praticar tudo aquilo que você já sabe, mas talvez ainda não pratica por puro descuido ou por falta de dedicação ou por uma dificuldade real. Mas, então, se torna uma oportunidade potencializada. Tudo se torna urgente, porque você quer, você quer praticar para que aquela criança receba tudo que você tem recebido de Deus também. Então, são nas experiências cotidianas, do dia a dia, constantes, que você vai ter a oportunidade de agir, de fato, como um filho de Deus e influenciar aquela criança a se tornar também um filho de Deus ou não. Então, isso tem me marcado. E eu vejo isso como graça e misericórdia do Pai. Talvez você está vivendo uma vida um pouco desleixada e, de repente, você tem um filho e aquilo te coloca diante de uma urgência de viver e de buscar viver o que o Senhor tem te chamado para viver. E é sobre isso que eu quero falar um pouco. Eu vou falar sobre algumas grandes oportunidades que eu vejo que surgem quando a gente tem um filho e a gente tem a oportunidade de viver e de praticar coisas que nós já temos aprendido. E, no contexto familiar, isso se torna muito mais potente. Uma delas, a primeira que eu quero falar, é de sermos bons mordomos. Né? Eu vou ler alguns textos. Se você está anotando, você pode anotar. Eu não vou esperar vocês abrirem, porque eu nunca preguei, eu acho que ficou um pouco grande. E eu acho que já estamos avançados um pouco no tempo. Nem sei quanto tempo eu tenho, ninguém me falou. Mas, enfim, anotem, se não quiserem anotar, ouçam. Salmo 127, 3 diz que os filhos são herança do Senhor. E um filho é um bem que você não compra, mas provavelmente é o seu mais valioso bem. É a coisa mais preciosa que você tem, a partir do momento que você começa, que você tem um filho. E nessa jornada, quando você tem um filho, a gente pode acabar se esquecendo de que, na verdade, os filhos, eles não são nossos. Assim como Deus nos dá recursos de todo tipo para administrar e para sermos bons mordomos, porque tudo que nós temos são dele, os filhos também. E nós podemos acabar esquecendo disso. E cuidar dos filhos do Senhor é uma grande oportunidade de nós crescermos em temor do Senhor, compreendendo e tendo clareza de que eles não são nossos, eles são de Deus. E então, como nós temos tratado esse precioso bem que nós temos, que o Senhor nos dá e que não são nossos, e como nós... Ele deixa os nossos cuidados e que investimento nós temos feito, como nós temos cuidado. Eu, sempre quando alguém pede para eu cuidar, você pode ficar com o meu filho, vigiar ele um pouquinho, ou fica com a Estelinha um pouquinho para eu ir lá na academia, eu quero saber o que ela pode comer, que horas ela tem que comer, tem fralda na bolsa, ela pode ver o desenho, ela tem que dormir, ela pode... Eu quero saber tudo, porque eu quero fazer só o que a mãe dela deixa que ela faça. Mas quando nós temos os nossos filhos e nós nos tornamos os donos deles, nós esquecemos que, na verdade, nós podemos fazer essas perguntas e muitas outras perguntas para o Senhor. Porque, na verdade, Ele tem opiniões, Ele tem desejos sobre os nossos filhos que são dEle. E nós acabamos, muitas vezes, criando eles do nosso jeito, com os nossos hábitos mundanos e não buscando a vontade de Deus, perguntando ao Senhor o que o Senhor quer para ele, qual é o seu plano para ele, o que o Senhor deseja para ele. Então, essa é uma oportunidade de, assim como nós oramos pedindo a Deus, o que eu faço com esse dinheiro que o Senhor dá na minha mão? Nós podemos orar, Senhor, o que eu vou fazer com essa criança preciosa, com esse bem mais precioso que o Senhor me deu? Então, nós não podemos esquecer que os filhos são do Senhor, e essa é uma boa oportunidade de nós sermos bons mordomos e desenvolvermos a mordomia. Uma segunda oportunidade é a de evangelizar e fazer discípulos. A Bíblia nos manda, Jesus nos manda fazer isso. Em Marcos 16, 15, ele diz: "Ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura." Em Mateus 28, 19 e 20, ele diz: "Ide, fazei discípulos de todas as nações,
batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a guardar todas as coisas que eu tenho ordenado ou mandado. E ele disse que estaria conosco até a consumação dos séculos. Então, se você nunca teve uma oportunidade, ou se você nunca criou a oportunidade, ou se você nunca teve coragem de falar de Jesus, ou de evangelizar, ou de falar qualquer coisa sobre o Senhor para alguém na sua vida, a partir do momento que você tem um filho, você tem essa oportunidade sem você pedir. Tem aquela criança ali para você, e é a sua oportunidade, e mais que isso, é a sua responsabilidade evangelizar e fazer pelo menos um discípulo, aquele ali. Então, é um mandamento de Jesus, e nós precisamos corresponder com esse mandamento. Essa é uma oportunidade que está nas nossas mãos, é uma oportunidade que não deve ser negligenciada e não deve ser delegada a ninguém. E a gente sabe disso, nem ao pastor, nem à salinha da igreja, nem aos discipuladores e nem também ao nosso próprio cônjuge. Se o Vitor não discipula os meus filhos, se o Vitor não ensinar eles sobre o Senhor, continua sendo a minha responsabilidade fazer isso. E Deus vai me cobrar disso. Eu preciso evangelizar os meus filhos e eu preciso ensinar a eles todas as coisas que o Senhor tem ordenado. E essa é uma oportunidade que Deus me dá a partir do momento que Ele me dá um filho. Então, precisamos desenvolver e não apenas ensinar de palavras, mas viver uma vida também que ensine os nossos filhos todas as coisas que Jesus tem ordenado. A terceira grande oportunidade que eu vejo é de desenvolver um coração humilde. Em Filipenses 2, de 5 a 8, diz assim: de sorte que haja em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus, que, sendo em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus, mas esvaziou-se de si mesmo, tomando forma de servo, fazendo-se semelhante aos homens, e achado na forma de homem, humilhou-se a si mesmo, sendo obediente até a morte, e morte de cruz. Então, na nossa caminhada como pais, uma coisa é garantida: nós vamos errar muito. Nós vamos errar, isso é certo. Nós vamos cometer erros, nós vamos pecar e nós vamos falhar. E por isso é essencial que a gente desenvolva um coração humilde. Nós podemos ser ruins, nós podemos errar, mas nós precisamos ser humildes para reconhecer que erramos. Não tem problema a gente errar, porque a gente está numa caminhada de ser aperfeiçoado no Senhor. Mas a gente não pode caminhar a nossa vida sem ser humilde e reconhecer os nossos erros. E até diante de uma criança, nos arrependermos, reconhecermos as nossas falhas, pedirmos perdão e buscarmos melhorar no Senhor. Então, se a gente tiver esse coração, por mais que a gente erre, por mais que a gente peque, os nossos filhos vão ver em nós pessoas exemplares, pessoas que têm o coração de Jesus. Então, nós devemos isso aos nossos filhos. Os nossos filhos são algumas das pessoas que mais convivem com a gente, e eles provavelmente são os mais afetados pelos nossos erros, pelas nossas falhas, pelas nossas dificuldades. E essa é uma dívida que nós temos com ele. Nós precisamos desenvolver um coração humilde. E essa é uma oportunidade que Deus dá. Se a gente tem andado numa vida soberba, numa vida de orgulho, numa vida de prepotência, a partir do momento que nós temos um filho, Deus nos dá uma grande oportunidade de desenvolver um coração humilde para se arrepender, para reconhecer os erros e para buscar ser melhor. O próprio Jesus, né, esse texto de Filipenses fala que tende o mesmo sentimento que houve em Jesus. O próprio Jesus, sendo Deus, ele não deixou de se humilhar. E nós, como pais, não temos nada de melhor do que os nossos filhos, a não ser... A única coisa diferente que nós temos são alguns anos a mais e alguma experiência a mais, provavelmente muitos defeitos a mais também. Então, nós não temos motivo para não nos humilhar, para não reconhecer nossos erros, para não nos expormos diante deles e pedir perdão. Então, essa é uma oportunidade de nos parecermos muito com Jesus. É a nossa humildade e não a nossa maturidade, a nossa experiência,
que vai ganhar o coração dos nossos filhos. É o nosso coração humilde que vai conquistar eles. É, lá em casa, a gente tem uma situação. Eu estou sempre certa. Nas nossas discussões, nas nossas brigas, eu sou muito certa. Eu tenho muita razão sempre. E aí, o que acontece é que o Vitor, ele tem muita facilidade de simplesmente falar: tudo bem, Stephanie, você está certa mesmo no que você está cobrando ou no que você está reclamando. E aí, quando chega nesse ponto, eu não tenho mais como brigar. Porque como você briga com alguém que se humilha, que reconhece que errou em alguma coisa, que reconhece que pode ser melhor, por mais que ele não seja o único errado da situação, é claro que eu não sou sempre certa, mas quando chega nesse ponto, você não tem mais o que exigir, você não tem mais o que cobrar. Se você está diante de uma pessoa humilde, você também só pode se tornar humilde e reconhecer também as suas falhas, os seus defeitos e ter misericórdia um pelo outro. Então, nós precisamos desenvolver um coração humilde. Mateus 5:3, Jesus no Sermão do Monte, ele diz que bem-aventurados os pobres de espírito, porque eles herdarão, deles é o reino dos céus. Então, pobres de espírito são aqueles que reconhecem que não são nada diante do Senhor. Então, são aqueles que são humildes. E Mateus 11:29, Jesus nos manda aprender dele, que é manso e humilde de coração. Então, nós precisamos desenvolver essa característica. Nós precisamos desenvolver um coração humilde. E o nosso relacionamento familiar, e especificamente com os nossos filhos, é uma grande oportunidade de fazer isso. A humildade, ela nos dá também ela nos leva para outras duas coisas, que são, em primeiro lugar, a oportunidade de servir aos filhos, né? Muitas vezes a gente quer ter filho para falar: fulano, pega lá um copo de água para mim. Fulano, me dá o controle da televisão, que eu que quero ver. Fulano, levanta lá e pega não sei o quê. E queremos ser servidos, porque, afinal de contas, nós somos mais velhos, estamos mais cansados e a criança não, está cheia de fôlego. Mas ter um filho é uma oportunidade de servir alguém no nosso dia a dia, no nosso cotidiano. E Filipenses 2:7, que ainda é esse texto do "tende em vós o mesmo sentimento", diz que Jesus se esvaziou assumindo a forma de servo. Então, o serviço, ele é o padrão de liderança de Jesus. Jesus só conquistou a autoridade que ele tem sobre nós, como igreja, porque ele se entregou e serviu e obedeceu até a morte, morte de cruz. Então, nós só podemos conquistar a autoridade, nós só vamos ter sobre os nossos filhos uma autoridade como a de Jesus, se nós servirmos e nos entregarmos a eles. Então, é isso que conquista o coração dos nossos filhos. É isso que conquistou, foi assim que Jesus conquistou o nosso coração. E é assim que nós vamos conquistar o coração deles. A outra coisa que a humildade nos leva é a confiança em Deus. Porque quando nós reconhecemos as nossas fraquezas e reconhecemos os nossos erros e vemos que muitas coisas que nós gostaríamos de fazer, nós não vamos conseguir fazer, vemos que nós não temos nem a capacidade de fazer muitas coisas, isso só nos pode fazer confiar em Deus e falar: Senhor, nisso que eu não posso, por favor, Senhor, faça. Deus, o Senhor é o meu provedor, Senhor, Tu és o meu Pai. Senhor, apesar dos meus erros, cumpre na vida dos meus filhos aquilo que só o Senhor pode fazer. Então, a humildade nos leva também a reconhecer que nós dependemos do Senhor, que nós precisamos confiar nele, que ele é o nosso único provedor, que ele é o nosso Pai, que ele se importa. E a gente pode crer também que ele, apesar de todas as nossas falhas, ele tem interesse em atrair o coração dos nossos filhos para ele. E nós podemos confiar nele, então. Uma outra grande oportunidade é a de cultivar os frutos do Espírito. E aí, como são muitos, eu vou falar rapidamente, alguns eu vou passar bem breve, mas vou dar alguns exemplos sobre os frutos do Espírito, que estão em Gálatas
22 e 23, que é o amor, alegria, paz, longanimidade ou paciência, benignidade ou amabilidade, bondade, fidelidade ou fé, mansidão e domínio próprio. Então, sobre amor, em João 13, 34 e 35, Jesus fala: um novo mandamento lhes dou. Amem-se uns aos outros como eu os amei. Vocês devem amar-se uns aos outros, e com isso todos saberão que vocês são meus discípulos, se vocês amarem uns aos outros. Também os nossos filhos saberão que nós somos discípulos do Senhor, se nós amarmos uns aos outros. Se nós nos amarmos dentro da nossa casa, ao nosso cônjuge, aos nossos filhos, como irmãos, isso vai revelar para cada criança naquela família que nós somos discípulos do Senhor. Isso vai revelar o próprio Senhor, vai revelar o próprio amor que é Deus aos nossos filhos. Então, nós temos a oportunidade de desenvolver isso para que eles conheçam o Senhor. A alegria. Em Salmos 45:7, está falando sobre Jesus e diz: amas a justiça e odeias a iniquidade. Por isso Deus, o teu Deus, escolheu-te dentre os teus companheiros, ungindo-te com óleo de alegria. E essa mesma unção de alegria que está sobre Jesus, nós podemos ter sobre nós. E essa é uma alegria que não depende das circunstâncias. E nós podemos pedir ao Pai que derrame dessa alegria sobre nós, para que nós possamos também tratar os nossos filhos com alegria e viver com a mesma alegria que está sobre Jesus, que é uma alegria divina, não é uma coisa terrena, mas nós podemos receber isso do Pai. A paz, nós somos chamados a ser pacificadores, e isso nós estamos falando hoje dentro das nossas casas, também nós somos chamados a ser pacificadores. Romanos 12, 18 diz: no que depender de vós, tende paz com todos. Colossenses 3, 15 diz: e a paz de Cristo, para a qual também fostes chamados em um corpo, domine em vossos corações. Colossenses 3, 21 diz: vós, pais, não irriteis aos vossos filhos, para que eles não fiquem desanimados. Então, a falta de paz, e se ela é provocada por nós, inclusive, desanima os nossos filhos. Efésios 6, 4. E vós, pais, não provoqueis a ira aos vossos filhos, mas criai-os na disciplina e na admoestação do Senhor. Então, isso significa que se nós criarmos os nossos filhos na disciplina e na admoestação do Senhor, nós não deixamos de ter paz. Nós podemos disciplinar os nossos filhos, nós podemos criá-los na admoestação do Senhor e não perder a paz. Mas se nós criarmos os nossos filhos na nossa própria disciplina, da nossa própria maneira, isso pode, sim, eliminar a paz do nosso contexto familiar. Um outro fruto do Espírito é a longanimidade ou paciência. E quem é pai sabe quanto precisamos ter paciência com as características mais peculiares de cada fase da infância e características que são da criança e que nós não temos como eliminar elas. Nós precisamos simplesmente esperar que as crianças passem por cada fase. Então, é necessário paciência. E Deus está te dando uma grande oportunidade de não só ficar pedindo: Deus, me dá paciência, mas exercitar a paciência com as suas crianças. Eu, constantemente, tenho me arrependido de não ser paciente, porque muitas vezes eu falo: ai, minha filha. E o Vitor: amor, perdão, minha filha. Então, constantemente, eu tenho tido a oportunidade de me arrepender, mas também de exercitar a paciência e entender que ela é simplesmente um bebê e ela não entende a maioria das coisas que está acontecendo, e eu preciso ser paciente com ela. E eu preciso ter um longo ânimo para que seja formado nela o caráter de Jesus. Eu vou precisar corrigir ela, vou precisar ensinar ela muitas vezes, repetidas vezes, até sobre as mesmas coisas, e ter um longo ânimo para que seja formado nela o caráter de Jesus.
Um outro fruto do Espírito é benignidade ou amabilidade. E como a gente já falou, é através do nosso tratamento amoroso que eles vão ser capazes de crescer com confiança, com segurança de que eles são amados. E através do nosso amor por eles, eles vão poder conhecer o amor de Deus por eles. E eles vão se sentir seguros de que nada do que eles fizerem, ou que apesar de qualquer falha deles, eles continuam sendo amados, e o amor nosso por eles e o amor de Deus por eles não depende de nada do que eles fizerem. Bondade é um outro fruto do Espírito. Em Efésios 4:32 diz: antes, sede bondosos uns para com os outros, compassivos, perdoando-vos uns aos outros, como também Deus vos perdoou em Cristo. Então, nós precisamos ser bondosos, cheios de misericórdia. A mesma misericórdia que nós temos recebido do Senhor, a mesma bondade que Ele tem derramado sobre nós, nós podemos praticar isso também com os nossos filhos e ver isso surtir frutos na vida deles. Um outro fruto do Espírito é a fé. Nós já falamos um pouco de confiança no Senhor, e nós, na caminhada de cuidar de filhos, nós podemos exercitar constantemente a fé. Nós precisamos crer que, apesar de nós, o Senhor tem uma obra para fazer na vida deles. Então, nós temos oportunidade, e não só com relação a eles, mas também a nossa fé com relação ao Senhor, a nossa vida, nossa caminhada de fé, é um exemplo para eles também. Mansidão é um outro fruto. E manso é aquele que sabe que não tem nada além de Jesus. Então, ele não tem direito a exigir, ele não tem posses, porque ele sabe que tudo que ele tem é do próprio Senhor. Então, ele não tem nada que seja mais valioso que o Senhor. E se você vive assim, com mansidão, os seus filhos vão ver o que realmente importa para você. Os seus filhos vão conseguir ver aonde está o teu tesouro, aonde está o teu coração. Seus filhos vão perceber que coisas não são mais importantes que pessoas. Seus filhos vão perceber que o que mais importa para você é o Senhor das coisas e não as coisas. Então, nós temos a oportunidade de ensinar isso também aos nossos filhos e de praticar isso com eles, porque, na verdade, o que eu estou focando é isso, né? É a oportunidade que nós temos de praticar, de colocar em prática. E os mansos herdarão a terra. Jesus diz isso em Mateus 5:5. Então, é um outro fruto que nós podemos desenvolver. E, por último, o domínio próprio, né? Gálatas 5:25 diz: se vivemos pelo Espírito, andemos também pelo Espírito. Então, nós podemos desenvolver um caráter controlado pelo Espírito Santo. Nós precisamos desenvolver um caráter controlado pelo Espírito Santo, e não pelos nossos próprios impulsos, não pelas nossas próprias manias, não pelos nossos próprios desejos. Eu não quero que a minha filha repita as minhas manias, que não são manias que vem de Jesus. Então, ter uma filha tem me dado a oportunidade de refletir constantemente sobre o meu comportamento e sobre as minhas práticas, até inconscientes, mas que elas são práticas que não vêm do Senhor. E eu tenho a oportunidade de exercitar o domínio próprio, então, para que ela também seja abençoada através disso. A penúltima coisa, que é a grande oportunidade que eu vejo que Deus dá, é que nós temos a oportunidade de incentivar e ser exemplo para um fiel. O seu filho é o fiel mais próximo de você. Ele é o jovem na fé mais próximo de você, provavelmente. E em 1 Timóteo 4:12, Paulo encoraja Timóteo a ser um exemplo para os fiéis na palavra, no procedimento, no amor, na fé e na pureza. Então, se um jovem como Timóteo era encorajado a ser um exemplo para os fiéis, quanto mais nós, como pais, e que já estamos numa jornada com Jesus.
Talvez você seja um pai jovem na fé, mas você é mais experiente e tem alguns passos a mais de caminhada do que o seu filho. Então, essa é a sua grande oportunidade de ser um exemplo para um fiel que está próximo a você e que provavelmente vai passar muitos dias do seu lado observando a sua conduta. Então, a vinda de um filho, como eu falei no começo, ela dá um novo ânimo, ela te coloca diante da urgência de você ser tudo aquilo que você sabe que pode ser, tudo aquilo que você já aprendeu do Senhor, mas que talvez você ainda não pratica tanto quanto gostaria. Você está agora diante de uma urgência de colocar todas essas coisas em prática, porque você quer ser exemplo para aquela criança que está vindo e que vai te observar em todas as coisas. O objetivo é que nós sejamos incentivo para eles, para que eles vejam em nós um coração que ama Deus e para que eles desejem ser nossos imitadores, como nós somos de Cristo. Se você parar para pensar hoje, quem são os cristãos que você mais admira? Quem são os exemplos de fé para você? Aqueles que te incentivam a continuar, aqueles que quando você está desanimado, você olha para eles e fala, nossa, eu quero ainda, eu vou continuar. Já pensou se esses exemplos, se essas pessoas fossem o seu próprio pai e a sua própria mãe? Algumas pessoas podem dizer isso, mas não são todas. Mas eu quero que a minha filha diga isso. E eu quero que os nossos filhos digam isso de nós. Então, nós podemos ser um grande exemplo para um jovem na fé. E vamos juntos. Então, até mesmo a nossa obediência, a nossa dedicação, se nós andarmos na disciplina e na admoestação do Senhor, como nós falamos antes, e disciplinarmos os nossos filhos, que pode parecer para alguns um ato não amor, mas até mesmo isso vai revelar para eles o amor do Senhor e vai revelar para eles o quanto nós temos sido obedientes ao Senhor por amor. Então, nós podemos ser exemplo para os nossos filhos. E, por último, mas não menos importante, a vinda de um filho dá para nós a oportunidade de sermos fiéis no pouco e de sermos recompensados pelo Senhor. Em Mateus 25:14, e aí mais alguns versículos, eu não anotei, mas se você quiser ler depois, começa em Mateus 25:14, a parábola dos talentos. E em Lucas 19:17, tem uma outra parábola das minas. Basicamente, elas falam sobre a mesma coisa. Um senhor de uma terra saiu para conquistar um reino. E ele deixou ali os seus servos, ele distribuiu as suas riquezas entre os seus servos e ele pediu que os servos cuidassem das riquezas. E aí, quando ele volta, alguns servos dizem, Senhor, o Senhor me deu tanto, eu fiz isso e agora eu tenho tanto, muito mais. E o Senhor diz, servo bom e fiel, foste fiel no pouco, sobre o muito te colocarei. Ou foste fiel sobre essas minas, agora você vai governar sobre tantas cidades. E essa parábola, ela é real a respeito da volta de Jesus. Então, ter um filho é a oportunidade que nós temos de ser fiel no pouco. Se a criação de um filho, se esse contexto familiar é a única, sua única esfera de influência, eu hoje, por exemplo, não trabalho fora, estou só com a Eva em casa e cuidando da casa. E, aparentemente, alguns podem pensar que eu não faço nada, que isso é muito pouco. É uma das minhas esferas de influência, das minhas poucas esferas de influência. E se nesse pouco eu posso ser fiel e me dedicar em todas essas coisas que nós falamos aqui e em tantas mais que estão na Bíblia, se nesse pouco eu for fiel, quando o meu Senhor voltar, eu vou poder dizer para Ele, Senhor, o Senhor me deu essa riqueza, essa filha, ou esses filhos, e eu fiz isso, eu investi isso, eu me dediquei esse tanto, e eu busquei ser fiel ao Senhor. E eu vou poder ouvir dele, muito bem, serva boa e fiel, você foi fiel nesse pouco que eu te dei, então. E eu vou poder governar com ele quando ele voltar. A gente já estudou sobre isso aqui,
E isso é real. Então, se hoje a criação dos nossos filhos é o pouco que nós temos na mão, nós devemos fazer isso de todo o coração, sendo totalmente fiéis e crendo que o Senhor que nos vê, sendo fiel no pouco, Ele é fiel também. E Ele é o nosso recompensador para nos chamar para governar com Ele quando Ele voltar. Essa é a nossa recompensa. É participar com Ele do governo eterno dEle. E hoje, o pouco que nós temos é muito para Ele. Então, ter um filho é também a oportunidade de sermos fiéis no pouco que nós temos hoje, para quando Ele retornar, nós podemos ser fiéis também em muito. E eu quero encorajar todos vocês que têm filhos, os que não têm, eu creio que muitas dessas coisas também são aplicáveis para o contexto familiar que vocês vivem, talvez com irmãos, talvez com seus pais, talvez até jovens adultos que são filhos ainda e moram com os pais. Eu creio que vocês podem refletir sobre isso com relação à sua família. Eu realmente creio que o Senhor quer nos levar a viver um cristianismo verdadeiro. E se você não consegue exercer isso em todo o tempo, exerce pelo menos dentro da sua casa. Porque se você conseguir exercer isso dentro da sua casa, eu creio que fora da sua casa vai ser totalmente natural para você. Não seja só de aparência, não viva uma vida de aparência, mas vamos nos dedicar a viver realmente e vamos aproveitar essas oportunidades que o Senhor tem nos dado. Amém. Eu quero convidar você que se sente desafiado. Eu me sinto, né? Eu escrevi todas essas coisas e eu fiquei pensando, será que eu tenho praticado tudo isso? Eu vejo todas essas coisas como oportunidades, mas em algumas delas eu tenho falhado, claro. Mas eu me sinto desafiada a praticar e a viver todas elas com a minha família e no meu cotidiano, naqueles relacionamentos que são mais frequentes para mim. Porque eu sei que se eu conseguir viver nesses relacionamentos, eu vou estar vivendo como Jesus, andando como Jesus. Então, eu quero te chamar, se você se sente desafiado com essa palavra, a gente orar junto, pedindo que o Senhor nos leve. É Ele que gera em nós a vontade, é Ele que cumpre também. Então, que o Senhor nos leve a viver, de fato, tudo que Ele tem nos ensinado. Se você quiser, pode ficar de pé e a gente vai orar. Senhor, nós reconhecemos que somos dependentes do Senhor. Deus, nós temos andado essa caminhada e muitas vezes ainda falhando e não conseguindo colocar em prática, Deus, tudo aquilo que o Senhor tem nos ensinado, tudo aquilo que o Senhor tem nos dado nas mãos. Mas, Senhor, nessa noite nós respondemos ao Seu chamado, nós dizemos para o Senhor que estamos sendo desafiados e queremos cumprir esse desafio, Deus, de praticar. Nós reconhecemos a urgência, Deus, que o Senhor tem colocado diante de nós. Seja através dessas crianças que têm vindo, mas seja através também de outras circunstâncias que o Senhor tem trazido a urgência de nós vivermos e praticarmos tudo aquilo que o Senhor já tem nos ensinado. Pai, nós queremos ser esses discípulos que guardam todas as coisas que o Senhor tem ordenado, para que também nós possamos ensinar outros, Senhor. Deus, nós clamamos que o Senhor não deixe que o nosso coração se apague dessa urgência, Senhor. O Senhor tem nos chamado e nós queremos corresponder com o Seu chamado, Pai. Nós queremos praticar, nós queremos andar segundo todas as coisas que o Senhor tem nos ensinado. Nós queremos, Senhor, acima de tudo também ter um coração humilde para reconhecer as nossas falhas e reconhecer ainda o quanto somos
erramos e pecamos contra o Senhor, mas nós queremos sempre nos arrepender e nos colocarmos de volta nesse caminho, Pai. Nós pedimos, Deus, deixa-nos viver uma vida real com o Senhor. Deixa-nos de fato poder dizer, já não somos mais nós quem vivemos, mas o Senhor vive em nós, Pai. Que no nosso dia a dia, nos nossos relacionamentos mais cotidianos, nós possamos revelar o Seu caráter, nós possamos agir com paciência, nós possamos revelar amor, Senhor, nós possamos revelar humildade, um espírito humilde, Senhor, em nome de Jesus. Pai, nós clamamos para que nós sejamos realmente discípulos que fazem a diferença, Senhor. Pessoas que marcam essa terra, pessoas que influenciam as outras que estão ao seu redor. Sejam elas pequenas crianças, sejam elas amigos, familiares, Senhor. Nós queremos ser esses que vão influenciar e que vão revelar verdadeiramente o Senhor, Pai. Em nome de Jesus, Deus, forma em nós, nós reconhecemos que somos dependentes do Senhor. Forma em nós o caráter do Seu Filho, Deus. Nós estamos nessa jornada para nos tornar cada dia mais parecidos com Jesus. E nós pedimos, não nos deixa desistir. Se nós falharmos, Deus, nos ajuda a levantar e prosseguir nessa jornada de ter formado em nós o caráter de Jesus, o caráter do Seu Filho amado, Senhor, e que nós possamos aproveitar as grandes oportunidades que o Senhor tem nos dado. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Vamos continuar orando. Hoje eu estava pensando sobre João Batista. Jesus chamou ele de o maior homem nascido de mulher. E Lucas fala que ele era grande aos olhos do Senhor na criação dele. E eu creio que o desafio para nós hoje é criar filhos grandes aos olhos do Senhor. A gente quer criar filhos que sejam bem sucedidos em tantas coisas, mas a gente negligencia que o maior elogio que alguém pode receber é ser chamado grande aos olhos daquele que é grande. Porque grande aos olhos do mundo é dura até alguém chegar maior que você, dura até alguém ser maior que você, alguém fazer alguma coisa melhor que você. E muitas vezes a gente coloca tanta energia, a gente coloca tanto recurso financeiro, tanto esforço para criar pessoas que vão ser grandes aos olhos das pessoas que a gente acha que a gente tem que aparecer para elas, ou para as pessoas que a gente acha que a opinião delas importa para a gente. Mas a palavra de Deus, ela falou que o maior homem, ele era grande aos olhos do Senhor. E eu acredito que nós, na nossa simplicidade, pequenos e poucos, nós podemos criar, né, um tipo de pessoa que é grande aos olhos do Senhor. Treinados, pessoas treinadas a serem grandes diante de Deus. Já parou para pensar? O que um filho, o que uma criança criada Desde o princípio da sua vida, no contexto de oração, dia e noite, todos os dias na presença de Deus, todos os dias meditando nas Escrituras, uma criança criada na sala de oração, jejuando junto com os pais, uma criança onde as Escrituras fazem parte da sua vida, né? E não uma coisa que ela vê no domingo de noite. Que tipo de criança a gente vai criar se a gente investir nisso? Daqui 15 anos, daqui 20 anos, que tipo de filho nós vamos ter? Né? A gente foca muito naquilo que os homens podem falar, naquilo que os homens pensam da gente. E eu acredito que Deus vai estar desafiando a gente a criar filhos grandes aos olhos do Senhor. Mais do que isso, também sermos pessoas que querem ser grandes aos olhos do Senhor. Pessoas que querem ser vistas por Deus. Tem o seu interesse. Qual que é o seu interesse? Qual que é a sua ambição? Você quer ser famoso? Você quer ser conhecido? Você quer ser bem sucedido? Aos olhos de quem? Deus está dando a oportunidade para a gente ser grande aos olhos dEle. Simplesmente sentando na presença dEle, gastando tempo com Ele. Vamos orar mais uma vez. Pai, dá-nos graça para sermos pessoas grandes aos seus olhos, em nome de Jesus, Pai.
Deus. Nós queremos ser os heróis da fé que nós sonhamos em conhecer. Nós queremos ser, Pai, as pessoas que inspiram outras com a sua vida. Nós queremos ser as pessoas que são motivação e inspiração para que outros neguem tudo, larguem tudo para te seguir. Em nome de Jesus, gera na nossa comunidade, gera no meio dessa igreja pessoas grandes aos teus olhos, pessoas treinadas na realidade do céu, pessoas treinadas em interagir entre o céu e a terra, entrar com ousadia diante do Senhor pelo vivo e novo caminho, pessoas que têm fé de que as suas vozes importam no céu, pessoas que têm fé para entrar e acessar o trono da graça, pessoas que entram com confiança diante de Deus, porque sabem quem são. Deus, dá-nos uma comunidade assim, faz de nós uma igreja que se importa em ser grande aos teus olhos, desde o menor até o maior. Senhor, todos aqueles que gastaram tantos anos tentando ser grande aos olhos dos homens, eu oro para que em poucos anos o Senhor faça de nós aquilo que nós perdemos tempo tentando ser. Ajuda-nos, Senhor, a sermos grandes aos teus olhos. Só o Senhor pode fazer essa obra em nós. Só o Senhor pode causar isso nos nossos corações. Nessa noite nós te pedimos, em nome de Jesus. Amém e amém. Amém. Pode sentar. Obrigado. Obrigado, meu amor. Como é que vai ser? Boa noite. Hoje é o dia das mães, né, como vocês sabem, e a gente tentou fazer algo bem simples com as crianças lá em cima. Algumas delas fizeram várias vezes, porque elas estão, né, doando a sua técnica para as mamães que os filhos não estão aqui. Então eu vou chamar aqui, pode vir aqui vocês, mas eu quero chamar aqui a mamãe do Miguel. O Miguel fez a lembrancinha dele e com a mão ficou com nojo da tinta. Não está totalmente seco, então cuidado na hora de carregar. Mas eu quero chamar aqui também a mamãe do Ricardo. A mamãe da Hanna. Cadê sua mãe, Hanna? Leva lá para ela. Aí. A mamãe da Esther, aqui ó, a Esther fez, leva lá para sua mamãe, Esther. A mamãe da Alice tá aqui, gente, olha o da Alice, só que todos os outros vermelhos é a mão da Alice também, leva lá, Alice. Por exemplo, aqui é o da mãe da Estela que não veio, cadê a mãe da Estela, Janine? Ui, não tá aí agora. Oh, meu Deus. Aqui tem para vovó Nelsa. Aqui também tem para mamãe Cristine, feito pela Janine. Cadê a mãe do Guilherme? Guilherme, aqui. Ele também fez. Bom, para as outras mamães que o filho não estão aqui, o Davi não quis fazer, ele ficou meio com medo da tinta. Tentamos fazer com a Eva também, mas deu meio errado. Quais são as outras mães que estão aqui? Você pode ficar em pé? Todas que são mães. As meninas vão entregando. Está meio úmido ainda, então cuidado. É algo bem simples, só para demonstrar assim, né? Para ajudar as crianças a demonstrarem o carinho delas pelas mães. É algo muito importante. Então, nós fizemos essas lembrancinhas. Simples, mas que vocês recebam. É bem legal você colocar num quadrinho. Nós vimos, quando a gente teve essa ideia, nós vimos no quadrinho direitinho. A gente não conseguiu trazer nenhum quadrinho, mas... fica aí uma dica para você, né, guardar a sua lembrancinha.
Beleza? Ok. Alguém ficou sem? Todo mundo recebeu? Ok. Alguém que é mãe que a gente não sabe que não recebeu aí? Ok. Já é. Deus abençoe as mamães. E a gente está chegando no fim desse nosso encontro. Deus falou nos nossos corações. Se você ainda quiser receber uma ministração específica, um tempo de qualidade na nossa sala de profecia, você faz uma fila ali naquela parede. E a nossa equipe de profecia, ela vai facilitar para que você possa ir lá. Tá bom? Olha aqui para mim. Estou acabando já, gente. Por favor. Sábado, dia espetacular. Conto com vocês lá, todo mundo. Beleza? Ser nosso convidado. Vamos estar junto, vamos passar o dia junto. Sala de profecia, só fazer a fila ali. Terça-feira, nós vamos discutir isso que o Senhor nos falou através da mensagem hoje no nosso grupo pequeno de Vitória. Então, você pode, se você é nosso convidado para estar lá em Vitória, lá em Vila Velha a gente também tem o nosso encontro na casa da vovó. Beleza? É isso. Deus te abençoe. A gente se vê durante a semana na sala de oração, na igreja, na cidade e nos nossos relacionamentos. Deus te abençoe. Tchau, tchau. Ei, oi, alguém da sala de profecia que organiza a fila ali, a equipe de profecia deve estar lá em cima já trabalhando, alguém me ajuda a organizar, Deliane vai ajudar a organizar a fila, gente, olha aqui, antes de ir embora, sábado vai ter batismo também lá, então novos membros, novas pessoas que estão vindo para a nossa comunidade vão ser batizados no sábado. Então é imperdível, tá bom? Qualquer coisa, fala com a gente. Tchau, tchau. I'm saying